Instituto Superior de Engenharia do Politécnico do Porto, uma das mais antigas escolas de engenharia, encontra-se o GECAD. O Grupo de Investigação em Engenharia do Conhecimento e Apoio à Decisão é uma unidade de investigação e desenvolvimento que se dedica à promoção da investigação científica no domínio da inteligência artificial, sistemas baseados em conhecimento e sistemas de apoio à decisão. Fundada em 1993, resultante da necessidade de ter investigação residente no ISEP, o GECAD conta já com mais de 100 investigadores, nos quais 50% já se encontram doutorados. Ciente das suas responsabilidades perante a sociedade, o GECAD visa colaborar no desenvolvimento de sistemas inteligentes para suporte a uma sociedade sustentável, segura e inclusiva. Por essa razão, tem apostado em projetos aplicados a diversas áreas como a energia, os transportes, o ambiente, a economia, o apoio a deficientes, as infraestruturas críticas, a segurança, a cultura, a acessibilidade à informação e os novos modos de socialização. Quando o GECAD surgiu, sobretudo nos anos 90, nós tínhamos duas áreas de atuação muito fortes, uma delas relacionada com sistemas baseados em conhecimento ligados à área de redes elétricas, nomeadamente sistemas periciais, estruturas inteligentes, uma parte de aprendizagem automática ligada ao processo de apoio aos operadores dos centros de controlo da rede elétrica. Portanto, esse foi um projeto desenvolvido em conjunto com a Rede Elétrica Nacional, com a REN. Foi um projeto que permitiu usarmos muitas das tecnologias da inteligência artificial aplicado a um caso concreto e que também é um caso complexo, um problema classificado como um problema complexo. Mais recentemente, os projetos que temos tido estão divididos em quatro áreas, digamos assim, são quatro grupos de atuação que nós temos. Portanto, o primeiro grupo é o grupo de inteligência ambiental e suporte à decisão. A área de inteligência ambiental é uma área nova. Nessa área eu destacaria o projeto Flymaster, que é, no fundo, um assistente de bordo para apoio a pilotos de voo livre, nomeadamente parapente, e que se construiu um dispositivo que, no fundo, faz todo o apoio a esse tipo de pilotos em competição. Finalmente, temos um grupo de tecnologias do conhecimento e da aprendizagem, onde temos projetos na área das ontologias e web semântica. Temos projetos na área de data mining, temos projetos na área de tutores inteligentes. Eu destacaria um projeto que também tem estado muito em voga, que é um projeto que é o IFRA, é um projeto que de certa maneira pretende fazer a detecção da possibilidade de falência de empresas com base no histórico de outras empresas e contendo os dados da própria empresa, tenta fazer essa detecção com uma taxa de sucesso de 95%, portanto com muitos bons resultados. Portanto, há uma panóplia de projetos muito diversificados dentro do GECAD. Desenvolve projetos em parceria com diversas entidades dentro e fora do ISEP, nacionais e internacionais. O GECAD interage com um grande número de unidades de investigação, com outros institutos e universidades. Poderia dizer que nós temos uma ligação forte neste momento com a Universidade Nova de Lisboa. Temos também ligações com muitas outras universidades, uma ligação forte também com a Universidade do Minho, com a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, também ligações aos Institutos Superiores de Engenharia, o ISEL e o ISEC, com a Universidade de Coimbra. Portanto, a nível nacional, nós temos um grande conjunto de instituições com as quais interagimos. E também a nível internacional, visto que a nossa atividade tem alcance internacional. Portanto, temos um vasto leque de universidades a nível mundial com as quais trabalhamos. Em termos
futuro. Nós temos um, digamos assim, um lema que temos utilizado, que é desenvolvimento de sistemas inteligentes para uma sociedade segura, para uma sociedade sustentável e para uma sociedade inclusiva. Portanto, há aqui vários. Nós não vemos apenas usar a tecnologia por usar, mas também o contributo social que nós podemos ter ao nível dessa tecnologia.